E pés, vamos lá, finalmente. Pentiment. Vamos ver qual é desse jogo. Vamos ver se tá tudo certinho. Depois eu aumento pra ver se ficou legal. Vamos lá, vamos começar. Pô, escuta camponesa, isso aí me quebra, bicho. Lógico, melhor tá aqui. Vamos lá, vamos ver do que se trata. Aham, teria do Jin. Ah, a princípio era. Ah, foi por isso. Ah, bem explicado, ó. Ah, legal. Ah, e demos também. Ah, que coisa. Ó, Speculum. Ah, legal. Entendi. Com certeza. Entendi, tchúdio. Tchúdio, tchúdio. Tem a mesma ideia que eu tô fazendo, não, mas vamos brincar de. Brincar daquela. Aquela borrachinha que promete apagar tudo. Já começou estranho, mas tá bom. Uma produção Obsidian Entertainment. Não lembrei da abertura da Pentiment. Joguinho com abertura, rapaz. Um coelho, cachorro fazendo a farra ali embaixo. Um gato com rato. Olha o coelho assassino. Baviera, ah, Sacro Império Romano Germânico, abril de 1518. Vou zoar. Apesar da ira do Abade, você deve suportar. Logo terá terminado o trabalho do Abade. Assim como sobra-prima. Então retornará a Nuremberg, onde o casamento e uma nova vida como mestre o aguardam. Sim, casamento com alguém que ele nunca viu. Shalom ser ideal. Concordo. Alternativa, você não é um filósofo. Porra. Boas alternativas, hein? Ai, Jesus.
Então, com certeza é melhor se casar. Ela é bonita pelo menos. Português, bicho? Eu não disse que sim na sua cara, mas vai ver, ele tá vendo também animar. Tanto que vieram adorar, mas nós achamos. Vai aqui mesmo. Quanto tempo não espera ninguém, né? É aí que deva partir. Graças ao Vossa Majestade. Vamos estar em breve. Bom, não posso sempre sonhar com esse lugar. Fazer um agradozinho, né? Rapaz, que farra dentro desse barco, Jesus. Pega essa varinha e enfio no fufute dele. Pra ver se ele vai pisar no meu pé de novo. Pega as duas varinhas junto numa só e vlum. Varrabo acima. Eu, hein? Pode no bicho dá na cara dele, bicho. Eu pegava essas duas varinhas e enfiava no cu dele pra ele aprender. Ah, tá fazendo de propósito, não é possível. Bom dia, Úrsula. Bom dia. Caraca. Caraca, eu falava isso quando eu era pequeno, meu primo. Eu não sabia falar bom dia, falava exatamente isso, bom dia. Tanto que ele ficou, eu até a minha adolescência inteira, ele me via e já me chamava de Luciano, chamava de bom dia. Caraca, que sinistro. O barão. Olha que legal. Tá esperando o quê para limpar? Gente, que andarzinho é esse, Andreas? Gente do céu, que meigo. Jesus. Não ter dormido bem. Você vai para a badia, para a comida. Amêndoas, queijo, um pouco de centeio que você gosta. Otto queria que ele convidasse para jantar com ele na abadia. Posso esteve aqui? Que estilo gráfico interessante, né? Se aumentasse em dois grossos, gente, será que ia aumentar o grosso? Que é isso? Vamos ser bonzinho.
tecnologia das horas que tu oferece. Uma instrução razoável, mais lenta. Nós Nuremberg, onde me casaria, abriria uma oficina própria. Incerteza, porque senão vai ficar menos feio. Isso será lembrado, ó. Trabalho duro dignifica. O povo tem que aprender isso hoje em dia. Druckers. Olá, Andréas. Tchau, Andréas. Anda direito, Andréas. Parece uma gazela andando. Nada de cima pra cima ou pra baixo. É tudo, ó. Ó. Andréas. York. A outra resposta ia ser meio Saraiva, então botei por essa que é melhor. The winter is coming. E você passou pro seu... Que é isso? Escolha uma origem que afetará as contas apresentadas aqui pra frente. Basileia. Andréia sabe um pouco de italiano e francês e pode falar de marcos culturais. Basileia das proximidades. Andréia sabe um pouco de holandês e francês e pode falar do marco cultural da Antuérpia, Bruges e Gant, Itália. Sabe um pouco de italiano e um pouco de grego. Nossa. Florença, Veneza e Milão. Eita, tô na dúvida agora. Italiano e francês. Italiano e grego. Florença, Veneza e Milão. Nessa aqui, só pra... Dez, 15 anos, só isso. O que você fez na Itália? Uma origem hedonista, artesão, honrado, biblioteca, malandro. Autopromoção, otimizando despesas de negócio, não, isso aí é coisa. André busca prazer onde quer que vá. Ele é extremamente social, muito experiente em todos os vícios agradáveis do mundo, artesão. Vive pra trabalhar. Por que não é, né? Deixa eu ver que não é. Opa, dá pra farra. Senhor, dá-me a castidade, mas não agora. Sozinho, né, juntos. Demarchar, Andréas. Não sei que tem que parar, mas deixa eu ver isso aqui. Vovô.
crime desse terrível. Você está na merda desde. Eita! Tô de frente quando cerveja de mijo. Eu, tá vendo? Eu gosto de véia por causa disso, tá vendo? Você viu? Os outros novos, tudo não, porque você tem tanto culpado. Chega o velho, não, tudo tá tudo uma merda. Cerveja de mijo é diferente. Eu gosto de gente assim. Gosto de gente que ligou, foda-se. Isso é o melhor tipo de gente. Fala mesmo. Da lavanda na porta. Tuberculose. Calma, velho. As cabras aqui. Vamos lá, meu amigo. Vamos lá, saltitante amigo. Vambora. Olá, Andreas. Sou doente. Eita. Qual é a treta? Ok. Olá, Andreas. Rapaz, é bicho, hein? Deveria oferecer. Não, a gente aprende. Você vê que fofoca já tem vez, já vem desde 1518. Tem jeito não. Ei, baixou as calças do cara no casamento. Tirou dois dentes do meu marido, né, amor? Mas será o pedidito? Cara, nossa, pensei que só eu que usava essa porra, essa expressão ainda. Seu bostinha. É claro, até mais. Ver se tem alguma como falar. Ah, que segue, mas viu? Deixa eu ver se você tem como ouvir o que tá acontecendo, porque eu sou fofoqueiro, não adianta. Não, não tem. Então vambora. Já que não tem como saber as fofocas, eu vou partir. Casa do Drucker. Interessante, o que foi isso? Diferentes novas estilogravuras que tem para a edição italiana de Till e Lipsigal.
Vou sacanear. Tudo que não sejam muito carnais. Ah! Então seja à noite, depois das vésperas. Claro, obrigado. O que que recusa a boca livre? Deve ser porque ele não foi. Fiquei acordado. Ixi. Barão Hofvogel. Vou ser lembrado com fé. Serão antes todos os vizinhos, os meus corredores. E, pois é. Minha esposa e eu estamos voltando de uma viagem a Veneza. Passamos alguns dias em Innsbruck. E sua esposa tá onde? Só tô vendo um outro maluco do seu lado aí. Tá posando para um retrato na ocasião. É, naquela época não tinha o smartphone. Agora vamos mandar emitido. Esse ano em particular é um Deus, gente. Padre Matias foi contando a segunda cópia para corroborar o conteúdo da primeira. Ah, sim. Quando o manuscrito da Badia foi do Padre Gernot, ele verificar o progresso. Do Nürnberg trabalhando em um escritório da Abadi em 1518. Ah, precisamos conversar, Andarias. Quero conhecer sua história agora mesmo. Claro, meu senhor, seria uma honra. Isso será lembrado. Eu estou cear na Abadi esta noite. Ele convidou, você saber que convidou, né? Viu? É só aparecer. Tipo assim, ele te convidou sem saber que te convidou. O famoso entrão de banquete. Então, Nuremberg. Pelo menos você parece um pouco velho pro seu mestre ainda. Você não é casado? Que coisa interessante. Ele diz coisas sobre a igreja que deveria ter sido dito na trave para colocar em apuros homens corajosos e brilhantes. Ah, não. Anos à minha frente. Isso será lembrado. Tudo vai afetar, pelo visto, a história. Gente, muita gente não vai achar interessante esse jogo, entendeu? Bom, ele tá em PTBR, então a história vai se desenvolver. Fica a cargo de cada um jogar ou não jogar. Entendeu? Fica a cargo de cada um jogar ou não. Eu como eu gosto de pegar esses jogos assim de história e tal, Eu quero ver onde vai dar. Eu não tô dizendo que eu estou fascinado, maravilhado, bobozudo esse jogo.
Mas eu tô. Quero ver onde isso vai dar. Então, realmente parece que é aquele jogo que suas escolhas vão fazer diferença na história mais pra frente. Então vamos ver até onde isso vai dar. Não fiz doutorado, só mestrado. Com a sua área de estudo, lá vem, ó. Teologia, lei imperial, medicina. Não desconheço base segmentada dos sistemas de lei. Não, isso é chato. Mas o que mais? Acho que deve dar um. Deve desenvolver mais o papo. A abadia de Fulda. Ih, chegou a véia tretuda. Gente, que véia maldosa. Provavelmente a velhota, provavelmente era morta. A morta de idade ou porque você mandou matar? Aí que vem. O trívio e o quadrívio. Série favorita. Latinista. Lógico, orador, cultista, céu e terra. Ah, se ele tá escrevendo, ele quer ter gramática, né? Tô indo pelo óbvio. Falando em linguagem do cachorro, latim. Nossa, que piada horrível. Puta que pariu. Ai, depois dessa chega. Chega. Foi dessa, na moral, chega. Qual a sua sentença favorita? Eu não sei nem o que é isso, então eu vou chutar alguma coisa. Nossa, essa primeira aqui, nem pensar. Eu tô querendo impressionar o cara, vou falar que pra cada qual os peidos cheiram. Para, não. Lá de baixo mesmo. Eu dou que tu peido, onde que tu. Da onde que ele imaginou que peido cheira bem? Manda alguma coisa que você se destacou? Quanto é um orador? Mas é persuasão. Isso é bom. A arte da persuasão, além de ser bom pelo trabalho dele, é bom pra pegar mulher. É a famosa lábia. Gente, então é isso aí. Pentinent tá aí. Rufando. É um jogo que. Não sei se vai atrair. Não vai atrair muita gente. Sabe que é povo enjoado. É mais a pessoa que assim, vou jogar, saiu, vou jogar, vamos ver o que vai acontecer, vamos ver aonde vai levar. De repente pode ser que surpreenda. Tem gente que não é chegado muito jogo, que tenha muita, sabe, muito texto e tal. Mas alguns desses jogos, eles acabam descambando por uma história ou por um negócio totalmente. Você fala assim, caraca, não esperava por isso. Já vi muito jogo que é assim, você vai jogando, você fala assim, pô, não sei, e de repente. Do nada o jogo começa a descambar para um lado, você fala, caraca, não esperava por isso. E talvez por isso que esse tipo de jogo é legal. Porque tem coisas que você não espera e de repente acontece. Ainda mais num jogo desse estilo. Então, eu acho que esse jogo aparentemente ele vai dar uma guinada. Eu tô vendo que tem que várias coisas que a gente fala, que a gente faz aqui. São guardadas para ser usado mais na frente. Algumas falas que você fez, isso será lembrado. Então significa que vai acabar influenciando na história. Isso parece ser bem interessante. Ó. Vamos vendo.
Jornadas subiram a maior parte da produção dos manuscritos. Então fiquei chocado em encontrar no scriptorium um ativo aqui. Eu não estou muito dinheiro atualmente, tá vendo? Vou aqui. Que essa é mais do que um pouco antiquado. Porra. Acho que estou louco por encomendar um manuscrito em uma abadia nos dias de hoje. Minha família e patrono, que as gerações passam errado. É. Mas naquela época os caras já achavam que os bichos eram antiquados. Você imagina nós hoje. A gente fala que esse povo aí é dinossauro. Como venerável. Irmão Piero. Piero? Pô, podia me dar nome de Pietro, pelo menos. Cara, é muito. O estilo gráfico é muito aqueles. É muito livro. Livro antigo. Eu achei muito interessante eles usarem esse estilo gráfico. Estilo de livro antigo. Estilo de pinturas. Eu achei muito interessante esse estilo gráfico. É isso aí, galera. Para no vídeo não ficar muito grande, essa é a primeira meia hora praticamente do jogo. É o começo. Vocês comentem, me digam o que vocês acharam. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Fui!